Muito bom dia, horário de Brasília, 8 horas da manhã. São Paulo, tempo nublado, 13 graus na área central de São Paulo, bairro do Bexiga, São Paulo, área central. Olha, durante esta semana, alô São Paulo, especialmente aqui na capital de São Paulo, temperaturas vão cair bastante a partir de amanhã, terça-feira, dia 13. O frio deve persistir até sexta-feira. Portanto, principalmente, é claro que todos nós temos que precaver, né? Mas, especialmente as crianças e os idosos. Frio e chuva, não obstante apenas o frio, também a chuva. E você gosta de caminhar de guarda-chuvas? Uma boa pergunta, né? Eu confesso para você que hoje não, mas quando eu era molecão, trabalhava como office boy na cidade de São Paulo, minha mãe dava bronca sempre porque eu esquecia o guarda-chuva do ônibus. E é claro que aparecia dois, né? E muita gente que eu mais tarde fui ser informado, as pessoas, não sei se hoje ainda tem o costume de esquecer guarda-chuva no transporte público. Eu esquecia. Hoje você tem aquelas bolsas, né? Eu quando ando com... Aliás, vou dar uma sugestão para você. A gente anda de tudo quanto é tipo de transporte. Independente se está chovendo ou não, é sempre bom você deixar naquele compartimento dessas bolsas. Eu faço isso, pessoal. Eu coloco aquele guarda-chuva menor, aquela que cabe na bolsa, né? Eu faço isso. E por quê? Principalmente na cidade de São Paulo, acontece as quatro temperaturas no mesmo dia. É ou não é? Em São Paulo, especialmente. Bom, a verdade é que o homem acabou com a natureza. No tempo dos nossos avós, você perguntava, ô vô, ô vó, que horas são agora? Aí eu olhava lá pro céu, ele olhava pro céu e já passava o horário para você certinho. Tempo bom dos nossos avós, né? Tudo isso é culpa dos homens, é culpa nossa. O homem acaba com tudo, com a natureza, não é? Você passa pelas cidades, no interior também, você passa pelas ruas, aqui em São Paulo, tá lá a placa, não pise na grama, o sujeito vai lá e pisa. Não respeita nenhum semáforo, o próprio motorista, o pedestre, não é verdade? Elevador social e elevador de serviço. O camarada faz questão de colocar produtos no elevador de social. Ou então andar com cachorros, né? Caminhar com cachorros. Isso em condomínios. Muito embora hoje tenha uma fiscalização maior e até multa. Você que mora em condomínio tem que seguir as regras, né? Você paga condomínio, o prédio investe na sua segurança, a começar pelo porteiro, não é verdade? Controlador de acesso. Aliás, parabéns porteiros e controladores de acesso. No último dia 9 foi o dia do porteiro e o dia do controlador de acesso. E nós esquecemos de cumprimentar justamente uma das nossas áreas. Mas não foi esquecimento de desdém, não. É muito trabalho, mas está valendo aqui. Então, aliás, porteiros, controladores de acesso, vigilantes, vigias, enfim, você que cuida das portarias, um grande abraço. Sem você, os moradores, não é? Não são nada. A gente, até fazer aqui um parênteses, com essa tecnologia, eu peço para vocês moradores, e por que eu estou falando isso? Porque eu atuo, além da comunicação, na área de segurança. Eu já falei isso algumas vezes, mas sempre tem ouvintes novos. Há 40 anos eu trabalho na área de segurança. E claro que mudou muita coisa. Para melhor, eu acho. Mas o comportamento humano, ele é impressionante. Ou é zero ou é 100. Então eu observo muito isso. O comportamental das pessoas. Inclusive na área que eu trabalho, especificamente, eu trabalho em um setor de reserva técnica. Que é justamente
aqueles profissionais que têm maturidade, né? Tem aquele jogo de cintura, falar o português claro, para dialogar com os nossos queridos moradores. Que alguns não entendem. Que às vezes, uma parada ali na portaria, o senhor não pode entrar. Como assim? Eu moro aqui há 40 anos. Qual a sua identificação? Qual o nome do senhor? Meu nome é Zé. Tá bom, seu Zé. É, me fale aí a placa do seu carro, pelo menos, que o senhor está querendo entrar na garagem e está sem controle. Ah, eu esqueci da empresa. Tá bom, eu estou aqui ouvindo o senhor. Me diz qual o nome do senhor completo e o apartamento. Aí, depois de 5 minutos, atrapalhando a vida de todo mundo, aí o seu Zé dá o nome dele, porque ele sabe que o porteiro não vai liberar a entrada dele. Aí o porteiro vai lá no computador e olha lá. Realmente, o senhor mora aqui no apartamento tal. Aí, além de ele, né, tratar mal o porteiro, ele vai falar mal para o síndico, para a síndica, para a administração do condomínio e para a empresa dele terceirizada. Só que você, morador, você está errado. O porteiro, às vezes, o que você conhece ali, que está todos os dias, ele de repente faltou por algum motivo, foi procurar um remédio da UBS, sexta-feira, e não chegou até agora. Não, não estou criticando, eu estou criticando ao mesmo tempo o sistema de saúde que eu vou comentar daqui a pouquinho. Essa porcaria de todos os governos, todos eles, eu vou criticar daqui a pouquinho sobre a falta de medicamento. Aí vamos lá, para não fugir do assunto, o porteiro foi, claro que eu estou brincando aqui, ele foi numa consulta médica já marcada direitinho, a empresa terceirizada separou, isso que era a organização, separou um profissional para ir até o local. Só que o profissional, ele está ali para fazer a sua segurança. Ele não conhece os moradores. Você entendeu? Ele não é obrigado, aliás, a conhecer os moradores, né? Acho que ninguém em sã consciência vai pensar o contrário. Então, não importa, você precisa se identificar. É bom para você, principalmente para você, e para você não atrapalhar o trabalho da portaria, não é? Tem prédios enormes aí que você acaba atrapalhando a entrada de outros visitantes e moradores. Então se identifique, seja simpático. Olha só, a gente tem todo dia pauta aqui, mas eu fujo da pauta, sabe por quê? Porque o jornalismo correto é desse jeito. Pelo menos, desculpe com toda a minha humildade, a gente tem que falar, a gente tem que aprender a reclamar das coisas do dia a dia. Antes de você morrer, preste atenção, antes de você morrer, não importa, a gente deseja que todo mundo envelheça, mas a gente precisa envelhecer com saúde. E um dos principais pontos é que Deus nos deu, claro, a vida, mas o poder de falar e você se comunicar. Não importa, eu conheço tanta gente sem estudos, eu estou falando da gentileza, da gratidão, você atender bem as pessoas. Se você mora num condomínio, principalmente, eu acabei de falar agora, antes de entrar no tema, respeite os profissionais da segurança, da limpeza, a moça que está ali limpando o corredor do seu apartamento, né? Atrate, cumprimente ela. Se puder até, quando eu já morei em prédio, se puder, ofereça um cafezinho. Isso não vai mudar nada a sua vida, muito pelo contrário. Você vai conhecer melhor os funcionários que trabalham no seu prédio. Qual o seu nome? Você que eu vejo você varreiro sempre aqui. Ah, meu nome é Josefa. Muito prazer, meu nome é Maria, meu nome é Mário, meu nome é João. Olha, eu queria te oferecer um cafezinho, você agradece? Oferece um cafezinho, um pedacinho de bolo. Olha, com certeza. Presta atenção. O mundo dessa pessoa vai mudar. Ela vai trabalhar com mais, já trabalha com profissionalismo, mas vai trabalhar com mais vontade. E dentro do seu coração, você que cedeu esse bolo, esse pedacinho de bolo, esse cafezinho, você vai se sentir melhor por dentro do seu coração. Isso se chama empatia. Amanhã, a gente sempre tem que pensar no amanhã. Amanhã, provavelmente, tomara que não, você vai precisar de uma ajuda. De repente, a dona Josefa, ela vai te ajudar, inclusive, a sobreviver. Eu estou falando isso, gente,
Sem abandonar ninguém, eu trabalho há 40 anos na área de segurança. Na área de comunicação também. Já fui repórter policial. Já trabalhei nas ruas, até hoje eu trabalho nas ruas. Eu trabalho em um grande grupo, não vou falar aqui o nome da empresa, mesmo porque não tenho autorização, né? Trabalho em uma grande empresa, uma das maiores empresas de segurança, vigilância, não apenas de São Paulo, mas do Brasil, que dá uma assistência geral a todos os seus colaboradores. Eu não sou puxa-saco de ninguém, aliás, nem preciso. Mas essa empresa da qual eu trabalho, ela é incrível, porque ela segue todos os trâmites trabalhistas. Mas além disso, ela sempre está dando um mimo para os seus colaboradores. Uma empresa, por isso que eu digo, tem Deus como prioridade. O seu próprio presidente da empresa, ele sempre nas suas falas, nas redes sociais, ele está falando em Deus. E essa empresa, ela cresceu degrau a degrau. E eu tenho o maior prazer, o maior orgulho de estar atuando nessa empresa. Depois de 40 anos trabalhando em várias outras. Então, por favor, olha, valeu a pena a gente chegar aqui e cumprimentar você, porteiro. Você, porteira, tem mulheres porteiras, né? Tantas mulheres aí trabalhando de porteiras, pegando condução lotada, morando em várias regiões, pegando metrô, ônibus, com essa lotação, né, diária, que é uma realidade no Rio de Janeiro, São Paulo, nas grandes cidades. Porteiras, mulheres maravilhosas, né? Meus amigos também, colaboradores. Você que vai acordando de madrugada, já está no posto de trabalho, afinal já passamos de 8 horas da manhã, trabalhando com afinco, prestando serviços. Oi, bom dia, tudo bem? Como vai a senhora? Eu vou num apartamento tal, um prestador de serviços que aparece no prédio. A única coisa que eu vou pedir para você é o seguinte: seja educado, seja educada. Tanto você profissional, mas você também visitante. Empatia. Coloque esta segunda-feira e todos os dias da sua vida essa palavra na sua cabeça. Empatia. Gentileza gera gentileza. O que adianta você querer ficar nervosinho, nervosinha? Acabei de falar agora um fato que veio aqui na hora, mas é, infelizmente, uma realidade. Tem moradores que ele impede do profissional da portaria trabalhar. Ele acha que o porteiro que está ali, não vou falar o porteiro, mas serve para todos os profissionais de segurança, ele acha que ele tem a obrigação de saber quem ele é. Quer dizer, ele está com um carro, de repente ele trocou de carro, está com o vidro fumê e ele quer entrar. Tudo bem, você vai entrar, mas identifique-se. Amanhã, se você for sequestrado, aí você vai dar razão ao porteiro. Quantas empresas de segurança novas tem hoje? Gente, eu estou falando para vocês aqui, desculpem a minha humildade. Eu trabalhei na FEBEM, lembra da FEBEM? No Tatuapé, na época, onde os de menores, 2 metros de altura, forte, cheio de saúde, verdadeiros vagabundos, homicidas e estupradores, isso nos anos 90. Eu atuava em uma grande empresa também. Eu era escalado às 2 horas da manhã, estava de plantão, para a gente ir lá junto com a polícia militar para apagar o fogo, literalmente. Claro, quem apagava o fogo eram os bombeiros. Porque os de menores, quando a gente perguntava por que eles tocaram fogo nos colchões, a resposta era o seguinte: não, é porque hoje não teve bife na nossa janta, não teve salada, que na verdade era até mentira, né? Então, o tratamento dado a esses de menores, eu estou falando daqueles internos que eram bandidos, que dali saíram, ou foram para o inferno, porque voltaram para a criminalidade, porque a FEBEM, na verdade, desculpe falar, mas é uma realidade, eu vivi aquela época. Não tinha ensinamento nenhum ali, você aprendia a ser bandido profissional. Aí ia para o Carandiru. Tem muitos delegados de polícia, amigos meus, policiais, militares, civis, que estão batendo palma. Porque é uma realidade. Eu ia até lá porque a gente ia fazer uma segurança paralela.
Mas eu saí dali, acho que tinha que tomar, entrar com máscara. Quer dizer, a Covid que você, graças a Deus, foi embora. Naquela época, nos anos 90, a gente usava máscara. Por causa do combater, que era fumaça. Mesmo assim, a gente tinha que tomar 1 litro de leite. E era muita gente, olha. Folha de São Paulo, TV Globo, SBT. Todas essas empresas, Bandeirantes, estavam lá. E olha que incrível. Febem de São Paulo, Avenida Celso Garcia, que hoje é a Fundação Casa. Então, os de menores, né? Claro que, olha, ô Ligeirinho, você acredita em salvação? Você acredita em restauração desses marginais de menores? Você quer que eu responda mesmo? Bom, vamos lá. A gente tem que ir para não chorar, não é verdade? 4 horas da manhã, quando a gente saía com a viatura da Febem, depois do fogo tudo baixo, olha só, eu não vou nem falar o nome do governo que era na época, só é você olhar aí, anos 90. Aí o governo de São Paulo, muito bonzinho, né? Todos eles, para fazer média política, aí 2, 3 caminhões de lotado de colchões novos, que nem na minha casa eu tinha. Aqueles colchões, pensa aí, dona de casa, meu amigo ouvinte, meu amigo chefe de família, aquele colchão de qualidade, entravam, não tinha nem o fogo acabado. Os bombeiros ainda estavam lá. Entravam aqueles colchões, 3 caminhões de colchões, para abastecer, para os meninos não dormirem no chão. Ah, ô Ligeirinho, você está falando fake news, tá bom. Eu não sei se tem no Google, mas provavelmente tem. Então, pessoal, é uma realidade. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, a internet, ela é muito boa. Aliás, tudo que é produzido vai ser consumido, mas com moderação. E quando a gente fala internet, quando você faz o uso dela pro lado benéfico, pro lado positivo, pode ter certeza que tudo vai dar certo. Pessoal, eu não sei onde você está me ouvindo, qual a rede social, mas eu gostaria, nós estamos aqui com a tela de algumas redes sociais, inclusive gente mandando um recado para mim pelo WhatsApp. Mas eu queria dizer o seguinte. Eu tô falando com vocês aqui, a gente começa a receber recado pela produção. Ô Ligeirinho, mas você deveria todo dia falar neste horário. Que hora que é o jornal do canal Estação Imprensa? Pessoal, pela primeira vez eu vou falar para vocês o seguinte. Não tem horário. Não, e não é. Eu acordo cedo, acordo de madrugada. Né? O problema é que nós temos muitos trabalhos a fazer. Ontem, por exemplo, domingo, eu tinha um compromisso só à tarde. Mas como é compromisso, a gente precisa ir. E cheguei cedo em casa. E eu estava de folga na área de segurança. Então eu amanheci já com todo o gás. Não que a gente não tenha isso. O problema meu é de horário. Para vir até o estúdio aqui é longe de onde eu moro. E você percebe que às vezes eu faço reportagens nas ruas. É pro caminho da minha casa. Não tem segredo nenhum. Mas todos os dias é um compromisso meu. A gente vai entrar aqui no ar falando sobre assuntos pertinentes que interessam à população. Muito obrigado, eu tenho recebido mensagens carinhosas e a gente precisa disso, foi o que eu acabei de falar agora. Uma das glórias nossas, todos nós, seres humanos, é o incentivo. Faça isso no dia a dia, não apenas aqui elogiar o nosso trabalho, mas com o porteiro do seu prédio, vou insistir, com a porteira, né? Com a profissional da limpeza. Eu quero chamar a atenção de vocês motoristas de ônibus, e cobradores. Eu vou falar aqui e vocês vão concordar comigo. Ah, Ligeirinho, mas aí é fato isolado. Concordo. Pelo tamanho da cidade de São Paulo, por exemplo, mas isso acontece também em outras regiões, né? Grandes cidades, pequenas cidades, mas as grandes cidades. Em São Paulo, por exemplo, eu tenho visto isso pessoalmente. Motoristas mal educados, né? Motoristas de ônibus, viu, SP Trans? E o pior não é isso, a gente fala que a SP Trans está nos ouvindo e não faz nada.
absolutamente nada para resolver esse problema. Muito embora eles já mandaram notas oficiais pra gente, mas são notas padrão. Notas padrão eu não acredito. Pode ser mentirosa. Ô Ligeirinho, aquele seu José motorista que ele ultrapassou o farol vermelho, aquele que você comentou aí na rádio ou no YouTube, você comentou, tô falando de forma aleatória, mas verdade, que ele fingiu não ver aquele cadeirante e ultrapassou o outro ônibus, aproveitou que estava no ponto e foi embora, não atendeu o cadeirante. O cadeirante estava 40 minutos esperando o ônibus. E aquele motorista não aguardou. Você passou aqui o número. Nós estamos atuando esse motorista. Ele foi suspenso 3 dias, né? E como ele não tem antecedentes, então ele vai voltar às ruas depois de 3 dias. Mas ele vai passar por uma espécie, eu que estou falando isso aí, de treinamento. Olha, como minha mãe me ensinou a aprender a acreditar desacreditando, vamos até acreditar. Mas cadê as provas? Cadê as provas? E muitas reclamações nossas aqui, inclusive a produção está falando, elas foram indeferidas. E denúncias com fotos e filmagens. Nós mandamos para a SP Trans. Por isso que eu não acredito na SP Trans. Eu tenho os meus motivos para não acreditar na SP Trans. Mas eu sou apenas uma andorinha. Eu espero que o meu caso seja isolado. Porque será que eu falo aqui quase sempre da SP Trans? Porque a SP Trans é uma porcaria. E não é só nessa gestão não, na outra também. Não funcionava. É um verdadeiro cabide de emprego. Eles estão me ouvindo lá. Alô, pessoal da SP Trans, acordaram já ou não? Acorda aí, hein? Já são 8h22. Desde o presidente, executivos, não fazem porcaria nenhuma, nem suas obrigações de, aliás, fiscalizar todas as empresas, garagens e ônibus. Não fazem isso. Quer um exemplo aqui que eu tenho decora? Linha 2582. Terminal Parque Dom Pedro, Vila Nova Curuçá, São Miguel Paulista. Uma das piores empresas de ônibus. Essa metrópolis, metrópole paulista. E essa linha 2582 é uma nojeira. Literalmente uma nojeira. Aquele balaústre para você descer do ônibus, normalmente você encontra ele solto. O passageiro pode cair. Ninguém faz nada. Campainhas, uma funciona, a outra não. É o zigue-zague. Motoristas mal educados. Cobradores dormindo ou então no zap-zap. Aí acontecem os acidentes, não é? Quantas vezes eu ouço, motorista, descer, já deu a campainha, e às vezes a campainha, vamos considerar, funcionando, mas ele está batendo papo com alguém, ou simplesmente está dormindo no volante. Linha 2582, Terminal Parque Dom Pedro, Vila Nova Curuçá. Investigue se quiser, não precisa acreditar nas nossas palavras, nas nossas imagens que são reais. Quer outra linha? Essa aqui está mais ou menos, porque pela demanda, a maioria são gente boa. Linha 3459, 3459, Itaim Paulista, Terminal Parque Dom Pedro. De modo geral, motoristas muito, muito bom, mas também cobradores, pelo amor de Deus, hein? E depois tem cobradores, ô Ligeirinho, você mete o pau aqui nos cobradores? Olha, eu acho que tem que extinguir mesmo essa área aí, porque cobradores de hoje, não tá nem aí, é tudo no zap zap. Não tô exagerando não. Outra linha também que precisa ser fiscalizada, 172J, Tatuapé, metrô Tatuapé, Jardim Brasil, Zona Norte. Tem lá aquela, sabe aquele negócio que parece banheiro ali? Fiscal ali do ponto, às vezes tem, às vezes não tem. As pessoas fazem 3 filas, brigam ali porque não tem organização. Ônibus ali, quando vem 3 de uma vez só e fica 40 minutos sem ter ônibus. Linha 172J. Metrô Tatuapé, Jardim Brasil. Se você tem uma linha aí que está com algum problema, mande para nós o recadinho aqui, viu? Aqui não tem lelelê. Aqui não tem blá blá blá. Aqui a gente fala a realidade. Alô Pernambuco, alô Santa Cruz do Capibaribe.
Alô, Caruaru. Um grande abraço, muito obrigado pela audiência. Alô, alô, Márcia Maria, Copacabana, Rio de Janeiro, muito obrigado pela audiência. Alô, Josefa Santos, ligeirinho do rádio, sou seu fã, trabalhei com você na rádio xixi, tá, tá bom, meu querido Josafá, lembro de você sim. Tá em Santa Isabel. Ligeirinho, hoje eu sou fazendeiro de um sítio. Eu te convidei várias vezes para vir aqui comer um churrasco. Você não veio ainda, agora te encontrei aqui no YouTube. Um grande abraço, Josefa. Alô, Nelson, Nelson em Ação. Grande comunicador de rádio também, nos ouvindo lá no Itaim Paulista, Zona Leste da capital. Muito obrigado também pela audiência. Alô, alô, Dona Cida, Santo André. Alô, alô, Maria da Paz. Alô, Balbino. Alô, José Rodrigues, conhecido como Rodrigo. Muito obrigado pela audiência em Santo André. Alô, Maria Joilda, na Bahia. Olha, a Joilda, eu não vou falar muito dela não, senão eu vou me emocionar. Ô Joilda, eu não lembrava de você, a Maria Joilda. Mas depois de olhar sua carinha e o seu nome, quantas lembranças, hein? Ela está nos ouvindo agora, lá na Bahia. Provavelmente em Jaguarari. Ela cuidou, ela foi, hoje é cuidadora, né? Ela foi babá da minha filha, Maria Joilda. Que emoção, hein? Quem diria que hoje teria internet, hein? A Maria Joilda, ela cuidou carinhosamente da minha filha, Janaína, que hoje é uma grande jornalista, publicitária, trabalha em uma das maiores agências aqui em São Paulo. Janaína, não sei se você está nos ouvindo, mas aqui está ao vivo. Depois eu pedi para a nossa querida Tami Cristina separar esse trecho. E eu quero mandar um grande abraço para você, viu, Joilda, Maria Joilda. Você cuidou tão bem dessa moça lindinha, lindona, que hoje ela também não tem frescura de a gente falar a idade dela, né? Minha filha hoje está com 35 anos de idade. Veja quanto tempo, né? E a Joilda tá nova ainda, cuidou da Janaína, foi babá, morou com a gente, né? Muitos anos, em duas ocasiões. A gente morava em Poá, na Grande São Paulo, aqui no Vale do não, na região do Alto Tietê, e depois nós fomos morar lá no Bixiga, né? Na rua Japurá. Na rua Japurá 282, hoje é um restaurante. E lá foi um sobrado onde nós moramos, eu trabalhava muito, né? A mãe da Janaína também. E a gente precisava de uma pessoa de confiança. E a Joilda, carinhosamente, ficou... Não lembro quanto tempo. Você lembra, Joilda? Mas uma das babás, aliás, que cuidou da nossa filha, o amor da minha vida, e Janaína. Eu tenho um casal de filhos, né? A Janaína e o Edgar. Cadê a babá do Edgar? E aí, tá, de repente, tá na internet. A babá do Edgar já lá na região do Vale do Paraíba. Por isso que às vezes eu faço confusão aqui, porque eu morei em vários lugares, né? E o Edgar é lá de Jacareí. Então, se você conhece... Nós passamos pelo Edgar 3 babás. E a Janaína apenas 1 babá, se eu não me engano, foi 1 só. Eu não vou lembrar também de tudo, né? Mas muito obrigado a você também, viu, Maria Joilda? Aí no Estadão da Bahia, também nos ouvindo, nos curtindo aqui, através do canal Estação Imprensa. Rádio e canal YouTube. Aliás, para você nos encontrar, é muito fácil. Basta colocar hashtag Estação Imprensa. Vamos continuar com os assuntos pertinentes aqui. Muita gente procurando os postos de saúde SUS, UBS, não é? Em todas as regiões. Falei do Jacareí. Alô, Cláudia. Minha querida Cláudia, um beijo no seu coração, viu? A Cláudia, que o filho dela, hoje um advogado, fazia parte do cast de músicos. E ela diz aqui, ô Ligeirinho, você abriu oportunidade para ele na rádio, em São José dos Campos. Ele formou uma banda e hoje é um advogado. Deixou a música de lado. É o Bruno. Ei, Bruno. Bruno não, Breno. Ei, Breno.
Brenner tinha o nome artístico de Breno de Jacareí. Depois fez uma banda, aliás, fez muito sucesso. É... fez tanto sucesso que eu esqueci o nome agora. Também não vou lembrar de tudo, né? Cláudia, se você lembrar o nome da banda... Mas muito obrigado pela lembrança, hein? Extinta Super Rádio Piratininga AM 750 kHz. Hoje o Grupo Globo comprou a rádio, né? Hoje é CBN Vale. Muito bem. Bom, quem precisa de remédios... Alô, São Paulo. Quem precisa de remédios controlados e não os encontra na rede... Eu estou me referindo à rede pública. Pode registrar a reclamação ou a denúncia na Promotoria de Direitos Humanos da área de saúde. Anote aí, basta mandar um e-mail para... Cadê o e-mail? Vocês colocam aqui, basta mandar um e-mail e ir pessoalmente à rua Riachuelo. Não faça isso, não faça isso. Ah, é o deles mesmo, né? Legal. Olha, rua Riachuelo, 115, primeiro andar. Atendimento é de segunda a sexta-feira, das 9 às 19 horas. Agora, é muito chato, né? A gente está falando aqui sobre isso, sobre essa falta de medicamento. Passa-se o tempo, passa-se os anos e as pessoas sofrem com a falta de medicamentos. Olha, por telefone, vou dar um exemplo aqui, a dona de casa não conseguiu resolver o problema. Então, ir até o hospital pela manhã, o remédio continuava em falta. Segundo uma funcionária, a dona de casa deve esperar, pois o governo ainda não fez a entrega. Esse tipo de aviso aqui é constante, né? Então você sai da sua casa para procurar o remédio e simplesmente não tem. Como assim? Não tem. O medicamento estava disponível na manhã desta quinta-feira passada. Após o contato com a Secretaria Estadual de Saúde, a nossa produção aqui no canal Estação Imprensa. Quer dizer, tinha o medicamento e o funcionário, a funcionária, simplesmente estava com preguiça de ver no estoque. E essa senhora, eu não vou relatar o nome dela, mas tem o nome dela aqui, ela teve que andar do extremo da zona sul de São Paulo para vir até a área central. Ligeirinho, eu peguei dois ônibus. Acordei de madrugada, deixei o meu filho com a vizinha. Sacanagem. E depois que a gente reclamou para você, vocês descobriram que o remédio tem. Aí o que aconteceu? Pessoal, pelo amor de Deus, eu vou falar isso aqui, mas não faça isso, porque nós não vamos resolver o problema de todo mundo. Aliás, nem estamos aqui para resolver. Nós ligamos, né? A minha produtora ligou para a secretaria falando sobre isso. Ela pegou um trechinho da nossa reclamação aqui no rádio. E aí o que aconteceu? A secretaria descobriu que tinha um remédio. Então, foi eu da funcionária. Inclusive, ela foi suspensa 3 dias. 2 dias, né? 2 dias suspensa. Vai responder lá algo interno. Não? E aí, a secretaria falou que a nossa ouvinte, a paciente, poderia voltar até a unidade de saúde para retirar o medicamento. Aí, deixa eu abrir um parênteses aqui. Não é normal, né? Mas aí, o que, que eu fiz? Eu estava naqueles dias... Você pensa que é só a mulher que fica naqueles dias? Hein, mulherada? Homem também fica. E eu estava naqueles dias e falei, dá o telefone aqui. Conversei com uma pessoa da Secretaria da Saúde e falei, olha, com todo respeito, essa senhora saiu lá da zona, não importa, do extremo lá, uma senhora já, de idade, deixou o filho com a vizinha, provavelmente ela pagou alguma coisa com o vizinho, não importa. Ela perdeu horas para vir até aqui e o seu funcionário da sua pasta, seu colaborador, colaboradora, simplesmente não quis trabalhar, falou que não tinha medicamento, e tinha. Isso não é um caso isolado. Eu falando com alguém que estava lá, identifiquei. E eu falei, não seria mais justo vocês mandarem esse medicamento para a casa dela? Não é luxo não, é obrigação de vocês. Aí essa funcionária
Falou, olha, eu não posso porque aí eu vou ter que pagar do meu bolso. Mas o que, que você achou dessa ideia? Legal, né? O que é que nós fizemos? Nós pedimos que ela mandasse o remédio pro endereço dela. O endereço dela eu tinha aqui. E aí ela falou assim, mas como... Eu falei, não, você manda pra casa dela. É obrigação de vocês. Eu sei que não tem esse serviço. Mas seria um negócio, pelo menos pra tirar esse arranhamento da Secretaria de Saúde. Ela falou que não podia fazer, mas aqui tá um... Eu gostaria até que isso aqui virasse uma realidade. O que aconteceu? Não sei como chegou até nós, mas um porteiro... Olha, por isso que eu tô elogiando os porteiros hoje. De uma empresa terceirizada, de uma UPA, ele entrou em contato com a gente e falou, Ligeirinho, eu tô perto desse UPA aqui, eu posso pegar esse remédio e levar para ela. Eu moro lá, em Santo Amaro. Então eu só vou citar o nome do segurança aqui. José Sérgio. O José Sérgio pegou o seu carrinho, foi até a UPA, claro, combinei aqui com a funcionária, ela entregou para ele, ele pegou o medicamento e entregou lá para essa senhora. Agora, por que que a secretaria não poderia fazer isso? O funcionário errou, ele vai pagar do bolso dele a entrega pessoalmente para a paciente. O que vocês acham dessa ideia? Porque só assim não adianta punir, só internamente. É igual aquela história de você pagar multa, né? A multa, ela tem que ser para a vítima. Vocês já perceberam isso? Por exemplo, vou dar um exemplo aqui que eu não estou fugindo do tema. O final de semana acontece muito isso, um bêbado, né? Bom, teve até um delegado bêbado aí, mau exemplo, hein? Batendo, querendo agredir, aliás, agrediu GCMs, deu bom um senhor lá e ainda falou que o GCM, ele fez uma encenação e caiu. Esse delegado que estava bêbado, aliás, está até afastado, né? Foi secretário, que vergonha, hein? Secretário de Segurança de Taboão da Serra. Vocês viram até no... Que vergonha, hein, o delegado? O senhor realmente está afastado porque não está preparado para ser delegado. Aí veja só, uma coisa puxando a outra. Um bêbado é pego em flagrante. Dirigindo um bêbado, atropelou alguém. Graças a Deus essa pessoa está viva. Ele foi preso, fez o teste lá do álcool, né? Até estragou lá o equipamento, porque ainda estourou, explodiu. De tão bêbado esse cara estava. Estou dando um exemplo aqui. Aí o delegado de plantão, ele não deixa o cara preso. Deveria, né? Mas ele pega e libera o cara. Por que liberou o delegado? Ah, porque ele tem não tem antecedente. Pera aí, mas ele atropelou o rapaz, a pessoa vai precisar de medicamentos, vai ter custos e tudo mais. Aí o delegado não está nem aí. Estipulou uma multa, o cara vai pagar 3 mil. Engraçado, o cara não tem dinheiro no bolso, mas se estipulou uma multa de qualquer valor, o cara é solto. Ele arruma com o colega. Eu nunca vi cachaceiro, deve ser a associação dos cachaceiros. Aí esses 3 mil reais, por que não vai para a vítima? Por que esses 3 mil reais não vai para a vítima? Hein, deputados? Poderia ter uma lei, um projeto de lei para isso. Por que vai para o governo? E, aliás, para onde vai esse dinheiro? A gente nunca sabe. Ah, vai para a Secretaria da nesse caso aqui, da Segurança. Será que vai mesmo? Será que vai mesmo? Eu quero... Cadê a nota? Eu quero a nota para comprovar. Cadê a transparência? Essas multas, por exemplo... Ah, apenas uma ideia minha. E não é ideia de Jerico, não. Quando eu estou falando aqui, vocês estão me ouvindo, não estão vendo? A produção diz aqui, positivo. Por que as multas não são destinadas às vítimas? Lamentavelmente, quando a pessoa morre, alguns desses bêbados atropelam e matam, a multa, por exemplo, deveria ser destinada sempre às vítimas. É uma opinião minha. Então fica registrado aqui essa questão desse sistema de saúde, que é uma vergonha. Que é uma vergonha. 8 horas, 39 minutos. Sem pé e sem piedade. Sem pé e sem piedade. Alô, meu amigo Pereira, taxista, do ponto de táxi aí, em frente à base da Polícia Militar, na rua José Otoni.
perto do Mercadão São Miguel Paulista. Um grande abraço, muito obrigado pela audiência, elogiando aqui o programa e elogiando o Ligeirinho do Rádio. Muito obrigado. Mandar um abraço, aproveitando o Mercadão. Alô, pessoal do Hélio's Café. Hélio Café, cafeteira Hélio aí. Aquele cafezinho saboroso, aquele cappuccino sensacional. Aquele salgadinho, para quem gosta de salgados, hein? Quibe, coxinha, lembra do quibe? Meu Deus, gosto daquele quibe que tinha na feira antigamente. Hélio Café, já fui lá, hein? Avenida Marechal Tito, 567, dentro do Mercado Municipal São Miguel Paulista. Já tá aberto, hein? Já tá aberto ou não? Abre 9 horas, né? Tô antecipando, mas já está os funcionários se preparando lá, claro. Às 9 horas em ponto, abre o Mercado Municipal de São Miguel Paulista. Quem for até São Miguel Paulista e não visitar o Hélio Café, não visitou São Miguel Paulista. Um grande abraço aí aos funcionários, ao Hélio, à Zilda. Parabéns, e tem o melhor chopp, hein? O melhor chopp aí de São Miguel Paulista. Eu tô fazendo aqui questão que você, quando entrar no mercado, dá uma olhadinha do seu lado esquerdo. Se você não enxergar lá o Hélio Café, é a loja mais, desculpe pessoal, a loja mais bonita. Parece que tiraram essa loja do shopping, sabe aquele shopping de luxo? E colocaram lá no mercado municipal. Por que eu tô falando isso? Porque o mercado municipal é antigo, é centenário. Se você olhar pro alto, aquele relógio tem mais de 200 anos ali. Aliás, precisa fazer uma manutenção, hein, pessoal aí do Mercado Municipal de São Miguel Paulista. Mas eu quero aproveitar aqui e mandar um grande abraço a todos os nossos ouvintes de todos os mercados municipais de todas as cidades. Claro, onde tem o Mercado Municipal, e todas elas têm. Você que é concessionário de qualquer segmento, né? Então, mando um grande abraço para você. Muito obrigado também pela audiência. Falando em café, Hélio Café... Cadê o meu café, hein? Alô, meu amigo João Moda. Grande abraço. Alô, Antônio Zelador. Aí da Vila Maria Alta. Alô, Renatinha Jacareí. Alô, Luiz Garcia Guarulhos. Alô, meu amigo Domingos. Do Salão de Cabeleireiros, aí na Avenida Pires do Rio. Alô, meu amigo Tony Duarte. Vila Curuçá, São Miguel. Falamos da Vila Curuçá agora há pouco, né? Muito obrigado também pela audiência. Vocês, empreendedores de todo o Brasil, muito obrigado. Alô, Vanderlei Roberto, grande comunicador lá da cidade de Jaú, interior de São Paulo. Alô, Arlindo, do bar na Pires do Rio, São Miguel Paulista. Música, informação, prestação de serviços. Você encontra aqui também. Flanelinha cobra R$100 para devolver chave do carro. Só faltava essa, né? Só faltava essa. Flanelinha cobra R$100 para devolver chave de carro. Onde aconteceu isso, Ligeirinho? Santos, na região de Santos. Poderia ser São Paulo também. Olha, flanelinha cobra R$100 para devolver chave de carro a dono e é preso por extorsão no litoral de São Paulo. O crime aconteceu em Santos. O sujeito que cometeu o crime foi conduzido ao 7º Distrito Policial da cidade de Santos, onde permanece à disposição da justiça. Foi preso. Tá atrás das grades. Isso aqui serve como exemplo, hein? Um flanelinha foi preso. Sábado agora, após cobrar R$100 para devolver a chave do carro aos donos. A tentativa de extorsão aconteceu no bairro José Menino, em Santos, litoral de São Paulo. O sujeito foi detido pela Guarda Civil Municipal, GCM, e foi conduzido ao 7º Distrito Policial da cidade, onde o caso foi registrado. Segundo a Prefeitura de Santos, o criminoso abordou as vítimas no bolsão de estacionamento do novo quebra-mar. Elas estavam procurando a chave do veículo quando o homem apareceu e disse que sabia onde estava. O infrator mostrou aos donos do automóvel o alarme, o chaveiro do veículo, momento em que o dono pediu a devolução. Flanelinha retirou a chave do bolso e cobrou R$100 para entregá-la. Mas é um absurdo isso aqui, né? As vítimas, no caso aqui, com a ajuda de alguns populares, acionaram muito bem, hein, a GCM e denunciaram o crime de extorsão.
Os agentes foram até o local, detiveram o vagabundo aqui, né, o criminoso, e o conduziram à delegacia. O Flanelinho foi preso e permanece à disposição da justiça. Provavelmente vai ser solto hoje, segunda-feira. Isso serve como alerta para todos nós. Bom, vamos tomar um café e a gente volta daqui a pouquinho com mais notícias. Música, informação, prestação de serviços. Acompanhe a gente, Estação Imprensa, o seu canal YouTube. Alô, Pedro Machado, grande abraço, viu? Marcondes Marques, um abraço. Está assinando aqui através do Instagram. Ledite Rodrigues, muito obrigado pela audiência. Maria Sueli, muito obrigado pela audiência também. TK Xavier, será que é parente nosso? TK Xavier 13, também aqui ligadinho na nossa programação. Carsete Oficial, muito obrigado também pela audiência. Maria Estela. Maria Estela Alice. Célio Guimarães, meu grande amigo. Alô, Célio Guimarães, um grande abraço. Ana Cláudia, um grande abraço. Cláudio Lanches, muito obrigado também pela audiência, viu, Cláudio? Ligado na nossa programação. Cláudio Lanches, de Mossoró, Rio Grande do Norte. Alô, Rio Grande do Norte, muito obrigado também pela audiência. Mota 7700, obrigado pela audiência. O pessoal tá falando assim, ô Ligeirinho, não vai embora não, pô. A gente precisa... O que é que tem aí? O que é que tem aí, o Tami Cristina de Barros? Nossa produtora atenta. Olha esse caso aqui das crianças, a gente já falou, e ontem uma belíssima reportagem das crianças que sobreviveram a 40 dias na selva. Vocês assistiram no Fantástico? Aquela menina de 13 anos, a irmã mais velha, eu falei isso desde o princípio. Os jornais, os portais, a televisão não tinha falado sobre isso. Mas ela foi uma grande heroína, concordam comigo? Essa menina foi uma grande heroína. A nossa querida, essa menininha aí, que é a irmã dos meninos aí, né? A gente tem que abastecer aqui a bateria, por isso que eu falei, se conseguir abastecer, a gente continua. Se não conseguir, vamos ver aqui. Aqui é tudo feito no improviso, viu, gente? No improviso a gente vai se ajeitando. Vamos ver se a Tânia Cristina consegue aqui, senão a gente chega, volta daqui a pouquinho. Mas é importante que você participe da nossa programação. Parece que deu certo, hein? Alô, Eber Lima,
Grande abraço, amigão, radialista da Rádio Capital. Grande abraço, muito obrigado pela audiência. Bom dia. Bom dia, Ligeirinho. Bom dia, Mota. Música, informação, prestação de serviços. É aqui com você. Olha, você que, especialmente, aproveitou esta segunda-feira para visitar, de uma forma simpática nós vamos falar visitar, mas não é. Você foi à procura de medicamentos na UBS da sua região, não encontrou? Entre em contato com a gente. Mande um e-mail para edsonxavier.imprensa@gmail.com. Edson Xavier, Edson com demudo, por favor. Xavier com X, hein? Lembra do Chico Xavier? Então, tem gente que escreve aqui, falou, Ligeirinho, o e-mail não chegou, claro. Você mandou Edson com I e Xavier com CH. Pelo amor de Deus, hein? Olha, eu tenho que cumprimentar aqui, mas não pode, né? Pode cumprimentar? Não pode. Não pode cumprimentar as ações. Claro que justiça com as próprias mãos. É muito perigoso, é ou não é? Mas esse caso aqui, claro que a gente tem que falar com responsabilidade para que você tome bastante cuidado nas suas ações. Mas aqui é questão de segundos. Ou você toma providência ou não, é ou não é? Ou você toma providência ou não. A verdade é essa. Tô certo ou tô errado? Tinha aquele personagem que falava assim, ou tô certo ou tô errado? Olha só esse caso aqui ainda em Santos. Alô, Baixada Santista. Um grande forte abraço. Motorista persegue e atropela bandidos que roubaram em semáforo no litoral de São Paulo. A vítima jogou o carro contra os criminosos que foram detidos pela polícia. Um deles precisou ser levado ao pronto-socorro de Praia Grande, onde o crime aconteceu. Puxa vida, tô com dó desse vagabundo aqui. Você tá com dó dele? Leva pra casa. O motorista perseguiu e atropelou dois criminosos que roubaram o óculos de sol dele, que estava no rosto dele. Quer dizer, o cara estava dirigindo, o cara passa e rouba o óculos de sol dele. Os bandidos agiram enquanto a vítima aguardava a abertura de um semáforo. Ele parou no semáforo, claro, aguardando que fosse verde para ele. Os criminosos passaram e roubaram o óculos de sol dele. Em Praia Grande, alô Praia Grande. Praia Grande está uma maravilha, hein? No litoral de São Paulo. Isso aconteceu quando, Ligeirinho? Hoje. Exatamente hoje, dia 12. Dia dos namorados. A dupla de assaltantes teve a fuga interrompida na rua Monteiro Lobato, no bairro da cidade Oceã. Praia Grande, alô Praia Grande, um grande abraço. Com base nas imagens registradas por câmeras de monitoramento, é possível ver que um dos criminosos se levanta e tenta fugir a pé, mas é perseguido e impedido pela vítima. O comparsa dele, por sua vez, ficou com parte do corpo presa debaixo da moto. Quer dizer, os dois de moto. E precisou da ajuda para se levantar. Ambos permaneceram no local até a chegada das autoridades policiais. O Corpo de Bombeiros informou ter sido acionado para atender um atropelamento. A corporação enviou uma unidade de resgate, UR, com 3 bombeiros ao local. O criminoso que ficou debaixo da moto teve escoriações no rosto e foi levado ao pronto-socorro central de Praia Grande, enquanto o comparsa dele, outro bandido, com lesões nos braços e nas pernas, foi conduzido à delegacia por uma viatura da polícia. E vai passar o dia dos namorados preso, né? É possível ver, pelas imagens que deve estar aparecendo aí nas redes sociais, o susto que pedestres na calçada levaram com a batida. Duas mulheres, inclusive, chegam a cair no chão. Por isso que eu digo, pessoal, tudo bem, teve o resultado, talvez esperado, mas é perigoso, porque a gente sabe, né? A gente fica revoltado até com esse tipo de situação. Mas é complicado. Poderia ter um final diferente, né? De repente, sei lá.
O bandido eu quero que ele se dane, né? Que vá para o inferno. Mas e as outras vítimas? Uma senhora caiu até no chão, quer dizer, o susto. Ele usou o carro dele como arma. Bom, em entrevista à TV Tribuna hoje pela manhã, que é afiliada da Rede Globo, o delegado Marcelo Costa, que não é o cantor nem apresentador, o delegado Marcelo Costa Leme Walter informou que os criminosos roubaram óculos de sol do rosto da vítima. Eles tentaram subtrair um celular que estava no colo da vítima no momento dos fatos, mas não lograram, né? Não tiveram êxito. Isso aqui na linguagem policial. Os bandidos estavam de moto e tentaram fugir, mas a vítima, como eu disse, conseguiu alcançá-los e os acertou com o automóvel, que ainda bateu em um veículo que estava estacionado. Vai sobrar prejuízo para a vítima, ele vai ter que pagar ainda isso, viu? Sobre o prejuízo desta outra vítima, que sequer estava no local, carro estacionado, parado, o delegado disse que vai ter que buscar o ressarcimento junto às esferas apropriadas. Quer dizer, o delegado ainda vai tentar ajudar aqui, para ver que se surge uma graninha aí. Estou vendo aqui pela tela, a cara dos dois vagabundos. Dois, dá para ver a cara deles, a cara de assustados, né? Não esperava isso. Bom, o delegado afirmou que nenhuma conduta criminosa foi registrada contra o motorista do veículo. Diz o delegado, pelo que foi apurado, ele, a vítima, agiu amparado pela legítima defesa, uma vez que estava tentando repelir uma injusta agressão praticada contra o patrimônio dele. Parabéns, delegado. Pelo menos o senhor pensa assim, né? Porque tem alguns delegados aí que, pelo amor de Deus, às vezes a vítima, ela vira o criminoso, é o inverso. Tô falando alguma coisa errada? Tem delegados de plantão final de semana, né? Que não é o caso aqui do Dr. Marcelo Costa. Parabéns pela sua postura, inclusive a reportagem da TV Tribuna, parabéns. É isso mesmo. De acordo ainda com o delegado Marcelo Costa Leme Walter, os criminosos serão indiciados por furto qualificado e permanecerão à disposição da justiça. A pena para ambos pode chegar até 8 anos de reclusão. Tá vendo quanto custou um óculos de sol? 8 anos de reclusão. Que é claro, cá entre nós, né? Não vai ficar preso de jeito nenhum. Bom, o portal G1 entrou em contato com a Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo e com a Polícia Militar, mas não obteve retorno. Claro, porque isso aqui aconteceu agora. Hoje, dia 12. Incrível, né? É incrível. Como a gente percebe aí, que existem as inversões de valores. Mas vamos ao tema ainda, voltar aqui ao tema de saúde. A falta de respeito às pessoas que estão precisando de remédios. O SUS, por exemplo, vou dar um exemplo meu aqui, posso dar um exemplo meu. Eu estou aguardando uma consulta há quase um ano. Há quase um ano, 11 meses. E graças à minha filha, né? Ela conseguiu uma vaguinha para mim. E agora me chamaram, até estava desistindo já. Então no dia 28 deste mês, eu irei, depois de 11 meses, para uma consulta médica. Quase um ano. Aí as pessoas que estão me ouvindo, ligeirinho, mas você não tem médico particular? Você não tem médico privado? O pessoal tem essa imagem, né? O cara é radialista, é locutor, trabalha nas redes sociais e tal. Não, pessoal, eu sou trabalhador igual você. E eu compro remédio. Eu preciso comprar remédio porque eu não tenho remédio na rede. Não tenho remédio na rede. Então eu estou no mesmo balaio que vocês, pode ter certeza. E quer saber mais? Quer saber mais? Mais de 1 milhão de pessoas esperam por cirurgias efetivas no SUS. Eu estou avançando aqui porque é o seguinte, o meu caso é problema nos dois joelhos. Graças a Deus, segundo os exames, eu não vou precisar fazer cirurgia, né? Segundo os médicos, porque eu me cuido, tomo medicamento, tenho que comprar medicamento nas farmácias, que o governo, o SUS deveria
ter na rede pública, no SUS, que aliás não é de graça, pessoal. Entenda bem, não existe remédio, aliás, não existe nada de graça. Vocês, eu também, pago imposto para ter medicamentos nas farmácias do SUS, do AMI, e não tem. Tem lugar que nem farmácia tem, a verdade é essa. Então veja só, mais de 1 milhão de pessoas esperam por cirurgias efetivas ou eletivas no SUS. Sabia disso ou não? O dado é dos 26 estados e do Distrito Federal e aparece oficialmente no relatório do Ministério da Saúde sobre o novo programa que pretende reduzir a espera por cirurgias efetivas, exames e consultas. Então, a gente espera que esse novo governo faça a diferença, né? Porque não é possível. Entra um novo governo e continuar a mesma coisa. Não pode. Em país nenhum do mundo. Deixa eu mandar um beijão aqui. Olha só quem está aparecendo aqui na tela. Ela está nos ouvindo lá em Portugal. Minha querida sobrinha, Priscila. Alô, Priscila. Alô, Pri. Beijo no seu coração, hein? Estou acenando aqui para você no Instagram. Ela está nos ouvindo lá em Portugal. Que legal, hein? Um abração para o seu esposo, David. E um beijo, né, no coração dessa criança maravilhosa. O meninão já está mocinho. O Henrique e a vovó Eliana, com certeza, eu vou mandar depois dessa gravação. Estamos ao vivo, hein? 9:01, minha sobrinha querida, lá em Portugal, nos ouvindo aqui, né? Nessa manhã de segunda-feira. Então, mandando um beijo para você, viu? Feliz Dia dos Namorados. Curta bem aí você e o David. E esse filhinho maravilhoso, né? O bebê, seu bebê, que é o Henrique. E a sua mãe, que é minha irmã, a Eliana, quando fala do Henrique, até lágrimas nos olhos. Saudade, né? Que vovó, a vovó Coruja aqui, é o meu sobrinho neto, né? O David, lá em Portugal. Priscila, um beijo pra você, viu? Deus te abençoe. Seja feliz todos os dias da sua vida, mas principalmente hoje. Eu tenho aqui comigo que a sua mãe, né, minha mana querida Eliana, me trouxe daí, que foi um presente seu, né? Você sabe disso. Eu tô guardando a santinha aqui até hoje. Tá comigo aqui. Alô, Simoni. Simoni 199, muito obrigado pela audiência. Vamos lá com essa notícia muito importante. Mais de 1 milhão de pessoas estão na fila do Sistema Único de Saúde, o SUS, para a realização de cirurgias eletivas em todo o Brasil. O número aparece no relatório mais recente do Ministério da Saúde sobre o andamento de um novo programa do governo federal que pretende repassar recursos para reduzir a espera por cirurgias, exames e consultas na rede pública de todo o Brasil da saúde. Parabéns ao novo governo e a gente espera que realmente seja efetivado. Porque não é possível, né? Eu estou falando do meu caso pessoal, mas e outras pessoas que estão aí deixando de comer para comprar remédio? Eu, graças a Deus, ainda consigo comprar o remédio, mas até quando? Meus remédios são caros. E você que tem tratamento, principalmente na área de cartilagem, joelhos, é caríssimo os medicamentos, né? Bom, na primeira etapa, a prioridade são as cirurgias eletivas, que são procedimentos já marcados e sem urgência. Os 26 estados e o Distrito Federal elaboraram planos com o detalhamento da quantidade de pessoas na fila e os procedimentos cirúrgicos, que é claro, os mais aguardados em cada localidade, e encaminharam ao Ministério da Saúde. Muito bem, hein? Esse levantamento durou cerca de 3 meses e foi concluído na última semana. Olha só, pessoal, o tamanho da fila de espera por cirurgias eletivas é de 1 milhão e 82 mil pessoas em todo o Brasil. Quase 500 mil de cirurgias serão realizadas por meio do programa do governo federal. Com isso, a fila das cirurgias eletivas serão reduzidas em até 45%. Deus seja louvado, hein? Até então, não havia um número exato de pessoas na chamada fila do SUS. Isso é importante. O detalhamento feito pelos governos estaduais
ajudou o governo federal a ter uma noção sobre a espera pelos procedimentos de saúde na rede pública de uma maneira nacional. Desde março, o Ministério da Saúde iniciou a transferência de dinheiro para que estados e municípios possam realizar mutirões de atendimentos. São 200 milhões apenas para desafogar a fila de cirurgias eletivas. 200 milhões de reais. Após essa etapa, o governo federal planeja seguir com o programa para tentar reduzir as filas de espera por exames e consultas especializadas. Como vai funcionar isso, ligeirinho? O Ministério envia um terço do dinheiro previsto após a aprovação do plano estadual. E o restante é repassado depois da realização dos procedimentos. Alô, Goiás! Alô, Goiânia! Goiás é o estado que tem a maior fila para cirurgias eletivas do SUS. Quase 130 mil pessoas. Incrível, Goiás tem fila maior do que São Paulo. Em Goiás, 126 mil pessoas. São Paulo, em segundo lugar, com 112 mil. Rio Grande do Sul, com 109 mil. E Pernambuco, com 104 mil. Para alguns estados, a perspectiva é boa. Mato Grosso do Sul, Paraíba, Piauí, Sergipe e Tocantins pretendem zerar a fila de espera por cirurgias eletivas no âmbito do programa do governo federal. Em outros, no entanto, a redução fica abaixo de 50%, como é o caso de Amazonas, Goiás e Santa Catarina. Bom, vamos lá. A espera por cirurgias, consultas e exames no SUS sempre existiu. A gente tem que falar isso. Mas é claro que ficou ainda maior após a pandemia da Covid-19, quando cirurgias não urgentes foram paralisadas. E, consequentemente, as filas aumentaram. Para a professora da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo, a USP, Marília Louvison, o programa do governo federal pode ser efetivo para resolver o represamento agravado nos últimos anos. Mas, segundo ela, é preciso avançar para uma melhor organização dos processos. Filas, é claro, sempre existirão. É preciso fazer a gestão das filas para garantir tempo oportuno para resolver as necessidades da população em cada território, afirmou Marília. A tendência, porém, é de que a fila não ande tão rápido como o esperado pelos pacientes. Um dos motivos está na contratação de mão de obra capaz de atender às demandas represadas, né? As demandas represadas. Sem esquecer, é claro, dos atendimentos de saúde que ocorrem fora das filas, que é aquele atendimento normal, corriqueiro do dia a dia. Por exemplo, você já tomou a vacina de gripe? De repente, hoje, ela foi ampliada pelo governo, justamente porque as pessoas não estão indo até as UPAs, né? Eu estou falando com base em São Paulo, mas isso acontece em todo o Brasil. Então aproveite, vá hoje, segunda-feira, tá de folga hoje, tem um tempinho a mais, vá lá tomar a vacina contra a gripe. Tem vacina, mas as pessoas estão preguiçosas. Vá até o posto tomar vacina. Eu, por exemplo, não é preguiça, é falta de tempo mesmo, mas nos próximos dias eu vou filmar, eu vou tirar fotos, eu preciso ir. Porque antecipou, era para encerrar a vacina contra a gripe no mês de maio, foi ampliada até o finalzinho desse mês. Mas você vai esperar chegar até o final do mês para tomar a vacina? No meu caso específico, eu estava, né, com outras ocupações, não deu tempo mesmo. Ou eu ia muito à noite, estava fechado as UPAs, ou muito cedo de madrugada, né? Então, pessoal, vamos entender o seguinte. A tendência, porém, é que a fila não ande tão rápido como esperado. Então, uma das dificuldades é essa, que a lentidão vai acontecer, segundo a professora Marília Louvison, que ela é especialista, né? As cirurgias mais esperadas. Vamos lá? A facomulsificação com implante de lente intraocular dobrável, mais conhecida como cirurgia de catarata, é que tem a maior fila declarada em todo o Brasil. São mais de 167 mil pessoas aguardando o procedimento
para a cirurgia dos olhos, da catarata. A cirurgia de catarata é um procedimento simples e moderno, um dos mais feitos na oftalmologia, e é a única forma de tratamento para a doença que deixa a lente interna do olho opaca, gerando perda de visão. Com a cirurgia, o paciente pode voltar a enxergar. Olha, no ranking dos 10 principais procedimentos cirúrgicos com maior demanda, que serão realizados em parte pelo programa do governo federal, também estão, preste atenção, a retirada da vesícula biliar, que se chama colecistectomia, e também o tratamento de hérnia em diferentes partes do corpo, a remoção de útero, laqueadura e vasectomia, em ordem, hein? Tratamento cirúrgico de varizes, e por aí vai. Ouvinte, o que você achou dessa informação? É importante, não é? Saúde em primeiro lugar, sempre. Saúde em primeiro lugar. Fique com a gente nas suas publicações. Se você está aí, digite hashtag Estação Imprensa. Ou então www.youtube.com/Estação Imprensa. Produção Tami Cristina de Barros. Sonoplastia José Alencarzinho. Apresentação, este amigo de vocês, Edson Xavier. Bom dia, mas nós voltamos daqui a pouquinho. Um grande forte abraço. Uma segunda-feira abençoada para você. Alô, Jucinei Soares Oliveira. Grande abraço.